programa de hoje é sobre sustentabilidade. Não se assuste. A palavra é um palavrão, mas o conteúdo é bem fácil. Sustentar significa fazer durar, manter, conservar por bastante tempo. Entenderam? Então, lá vai. Para preservar árvores e florestas, nós devemos... A. Reciclar latas de refrigerante. B. Reciclar papéis. C. Apontar os lápis. D. Acender a luz. Tempo! E a resposta correta é a B. Reciclar papéis, porque papel é feito de árvores. E aí, vocês acertaram? Espero que sim. Esse enigma é um ótimo exemplo para aplicarmos no nosso dia a dia. Que tal você começar hoje mesmo, hein? Até mais!